Nossa, a vitória. Por quê? Por que justamente essa moça? É outro eu, no qual meu ser dilata e continua. Estranho. Por que Cervantes? Por que essa outra coletânea agora? Vitória? Vitória? O que aconteceu? Você tá toda ferida. O que houve? Peraí. Ah, meu Deus. O que aconteceu com ela? Eu não sei, doutor, eu não sei. Eu encontrei a Vitória quase desmaiada no portão. Deixa que eu levo ela. Chama a Antônia. Sim, senhor. Tio, o que aconteceu? Ricardo, deixa que os criados façam isso. Nós estamos tomando café da manhã. Nós estamos no meio do café da manhã. Sofia. Ricardo! Essa moça tem o dom de enfeitiçar, Ricardo. Ai, que nojo. A mulher tá toda suja, machucada. Como é que o tio Ricardo tem coragem de carregar essa criada no colo? Como se ela fosse uma pessoa normal, da nossa classe. Pode até pegar uma doença. Ai. Vitória. Vitória. Você tá me ouvindo? Ah, tô bem, doutor. Tô bem. Vamos trazer um cuidado. Você consegue se lembrar o que aconteceu? Ai, foi um bandido que me jogou no meio do mato. Meio longe daqui, doutor. Nossa senhora. Ai, será que ela quebrou alguma coisa? Você tá sentindo alguma dor maior, aguda? Não, eu tô bem já. Daqui a pouco eu tô de pé, gente. Tá tudo bem. Coloquei um tiquinho de açúcar. Tenta tomar um pouco de água. Tenta, faz um esforço. Só pra você se acalmar um pouco. Um esforço que vai te fazer bem. Isso.